Vamos começar hoje com um debate sobre o vice-presidente da Câmara que pediu acesso aos pedidos de impeachment do presidente Jair Bolsonaro. Não. Não o quê? Não me dê esperança. Eles estão deixando a gente sonhar. Tomar no teu cu! Presta atenção, Brasília! Idiotas que gastaram bilhões que poderia ser aplicado na área da habitação, na área do saneamento básico, o povo ter uma privada pra cagar dentro de casa, não fora de casa, fazer campanha, gastar bilhões, porra! Vá merda! E o que você fez? O povo gosta de facilidade. A primeira e mais opressora mentira já falada foi... Qual é a nossa proposta? É indicar as pessoas certas para os ministérios certos. Por isso, nós não integramos o Centrão, tampouco estamos na esquerda. Vamos escalar as pessoas certas, porque assim você poderá, de verdade, ter saúde, educação e segurança. Que cara mais engraçado! Dominus vai dar pizza de graça para quem tomar a segunda dose da vacina contra a Covid-19. Tá com pau, Dominus! Pizza time. O presidente Jair Bolsonaro disse que a pandemia está acabando no Brasil. Porque ainda estamos vivendo um finalzinho de pandemia. É cada merda que esse imbecil solta pela boca. O presidente Jair Bolsonaro insinuou que pode não tentar a reeleição se não for aprovada a emenda constitucional que determina o voto impresso. Eu fico muito triste com a notícia dessa! Eu fico muito triste com a notícia dessa, filho da puta! Qual é a graça? Eu pensei... numa piada. Sou contra, sim, o fundo eleitoral. Acabou que, no momento da votação aqui em plenário, acabei dando um voto para derrubar esse veto, quando, na verdade, meu voto deveria ter sido para manter o veto sobre o fundão. Eu votei contra o fundão, o aumento do fundão. 2 bilhões já era muito, gente. Agora estão querendo aumentar para 6 bilhões. Na minha opinião, não tinha que ter fundo eleitoral nenhum. Então, o que nós fizemos? Nós votamos sim ao texto base. Isso não significa dizer que eu apoio a questão do fundão eleitoral de 5,8 bilhões. Você quer contar pra mim? Você não ia entender.